Blog Talk Radio. Meus amigos, estamos aqui de volta. Como sempre, começamos este programa invocando a Santíssima Virgem Maria, Santo Padre Pio de Pietrelcina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa nesse programa. O qual programa, aliás, segundo me informa aqui o Alex Machado, o Cavaleiro do Templo, está completando 2 anos, eu nem sabia. Antes que o primeiro Trolls Pico aconteceu 4 de dezembro de 2006, e diz aqui o Alex: espero que até o ano de 2506 eu possa ouvir do professor essas verdades que o povo brasileiro ignora em massa e por opção. Muito obrigado, Alex. Muito obrigado pelo lembrete e pelos bons votos, né? Agora, olha, aqui nos Estados Unidos acontece cada coisa. Aqui, Crystal Dixon, né? Uma professora de estudos africanos da Universidade de Toledo, foi sumariamente demitida porque escreveu num jornal da universidade, não, num jornal qualquer, num jornal de fora da universidade, a sua opinião bíblica contra a homossexualidade. E, olha, presta atenção, nunca nos Estados Unidos, nunca, nenhum professor foi jamais demitido por falar contra o cristianismo, nem dentro da universidade, quanto mais num jornal fora. Agora, se fala da homossexualidade, tu tá no olho da rua, né? Agora aqui, graças a Deus, o Centro Thomas More, que é uma organização aqui de defesa de direitos civis, entrou com processo contra essa merda dessa Universidade de Toledo. Isso é um puteiro, devia ser fechado, né? A instituição que faz isso tem que ser fechada, tem que ir lá pegar esse reitor, dar 2 tapas na cara, tá certo? E dizer, olha, vai trabalhar de varredor de rua, vai trabalhar de frentista de posto de gasolina, porque é isso que tu é capacitado, né? E essa moça aí, Crystal Dixon, né, ela simplesmente disse o que ela acha. Olha, meu Deus do céu, presta atenção, esse negócio de homossexualismo, eu nunca falei nada contra o homossexualismo, o máximo que eu acho é que é uma coisa um pouco de mau gosto, né? Quem diz que é pecado esse negócio não sou eu, quem diz isso aí é Deus, você está entendendo? E felizmente é Deus que diz, porque é o seguinte: Deus pode, mesmo que você tenha passado a vida inteira, tá certo, chupando pirocas com essa sua boca cheia de dente cariada e dando esse seu cu peludo, Deus pode limpar você, deixar você limpinho e botar você no céu. E eu não. Mas se fosse eu que disser que isso é pecado, você estava ferrado, meu filho, porque eu não posso fazer nada em seu benefício, tá certo? Deus, quando fala com um treco errado, ele ao mesmo tempo, ele te espreme, mas ele, né, ele como é que diz, mas ao mesmo tempo te joga uma corda para te tirar do buraco, tá entendendo? Eu não posso fazer isso. Então, a minha opinião aí não conta, tá entendendo? Agora, a Crystal Dixon chega e disse lá um negócio que não é ela que pensou, que está na Bíblia, meu Deus do céu. Ela não pode dizer o que está na Bíblia, que ela mesma segue. Isso aí é errado, é criminoso. Nos Estados Unidos está virando. Agora, presta atenção. Isso não é só nos Estados Unidos, isso não é um fenômeno cultural espontâneo, isso não é uma tendência social. Isto aí faz parte do programa da Nova Ordem Mundial, tá certo? Mais adiante eu vou citar aqui um artigo importante de uma jornalista chamada Judy McLeod, falando sobre os planejadores dessa Nova Ordem Mundial. Aquele plano que está exposto lá no livro do Arnold Toynbee, quer dizer, nós vamos ter que criar uma Nova Ordem Mundial por meios não democráticos, isso já está sendo feito. A democracia já acabou, gente. Já acabou. Você não tem mais nem direito à informação. Você não tem direito nem de saber quais foram as decisões tomadas e quem decidiu. Ficou tudo secreto. É uma coisa impressionante. Isso já está acontecendo. E se você não percebe que isso está acontecendo, você não sabe em que mundo está.
Quer dizer, a democracia virou apenas, vamos dizer, um cirquinho para enganar a trouxa. Já vamos falar, voltar a falar disso logo. Mas esse negócio de casamento gay, de abortismo, essa porcariada toda, isso faz parte da nova ordem mundial, porque esse é um programa de controle de natalidade. É abortismo, esterilização forçada, gaysismo, etc. Isso, vamos dizer, há mais de 50 anos, a família Rockefeller, que é um dos pilares da nova ordem mundial globalista, se esforça para introduzir o controle de natalidade no mundo, porque eles leram o tal do Thomas Robert Malthus e acreditaram naquela merda toda e acham que isso aí, que são os salvadores da humanidade, não podem mais ter filhos, só eles podem, né? O mundo vai ser povoado só de Rockefellerzinhos, os outros não têm direitos, né? E os caras estão impondo isso ao mundo, sempre através, vamos dizer, de medidas administrativas, por baixo do pano, etc. Nunca se expondo pessoalmente. Você já ouviu falar do senhor chamado Maurice Strong? É um dos grandes planejadores disso. Maurice Strong não aparece no jornal, meu Deus do céu. Quer dizer, esse pessoal, eles são a nova classe dominante, invisível e secreta. E eles decidem quem vai governar os países. Foram eles que criaram Barack Obama, meu Deus do céu. Aliás, se eu falar nisso aqui, o Eloy lá da Califórnia mandou um negócio muito interessante, mandou uma foto. Tá sido um parque natural lá do estado de Montana, né? E está lá um baita urso preto, né? Sentado no banco, assim, na mesa, né? Como quem estivesse esperando o garçom, né? Então ele diz o seguinte, diz, olha, os ursos aqui, eles entraram para o Partido Democrata, entendeu? Antigamente eles zelavam pela sua própria subsistência, eles iam buscar a sua própria comida. Agora já aprenderam a sentar e esperar que o Estado os sirva, né? Então está aí, esse urso aí que você está vendo, o nome dele é Barack Obama, né? É muito bom isso aí. Muito bem. Agora, vira. Falando, aqui o Guilherme Niares me escreve aqui uma carta muito simpática, né? Olá, como estão todos aí? O Pedro, a Leila e a Rochen. Tudo bem, obrigado. Os cachorros continuam fujões. Putz, a vida. Esses cachorros, rapaz, meu filho me apareceu aqui com uma cachorrinha Beagle, né? E muito simpática, que ele achou, não, estava perdido um pouco de gasolina. Daí o bicho começou a inchar, aumentar. Quando fomos ver, tinha 7 cachorrinhos dentro, né? Daí, quando nasceu, nós conseguimos dar 5 e ficamos com 2 aqui. Mas, olha, Beagle é um bicho filho da puta. Você abre a porta, o bicho já está lá no outro quarteirão, tá entendendo? É desses cachorrinhos criados para correr atrás de coelho, eles são velozes que nem um coelho. Isso é um maluco. Daí eles desaparecem no mato, 2, 3 dias, volta tudo estrupiado, traumatizado, tremendo de medo, tudo machucado, né? Daí você cuida, né? Então, passa 3 dias e o bicho faz a mesma coisa de novo. Eita vida. Então, agora aqui, ele pergunta, o Guilherme pergunta aqui, o que você acha? O Obama não vai apresentar certidão nenhuma, né? O que você acha que vai acontecer? Você acha que realmente esse processo pode dar alguma coisa? Muito bem, a situação aqui é a seguinte. O fato de o sujeito ter nascido no exterior não seria um impedimento absoluto e irrecorrível, tá certo? Alertado aqui por um amigo meu advogado, eu fui estudar um pouco o negócio do direito constitucional e vi, né, que existiria até um jeito de contornar a situação caso o sujeito tivesse nascido no exterior, né, sendo filho de... Se fosse filho de 2 pais brasileiros ou americanos, ele é filho só de 1. Quer dizer, poderia haver alguma discussão sobre isso aí. Quer dizer, o veto constitucional não seria, assim, absoluto e indiscutível, tá certo? Mas se fosse assim, por que o sujeito mentiu? Não teria sido mais fácil ele entrar com uma ação judicial, uma coisa assim? Por que ele escondeu? Por que ele disse que nasceu no Havaí? Então, o que eu acredito é que a essência do problema não é se ele nasceu nos Estados Unidos ou não. O que eles querem fazer, vamos dizer, é criar uma situação, vamos dizer, de desobediência civil desde cima. Quer dizer, a desobediência civil começa com o presidente da República. Por que eles fazem isso? Vocês procurem ler o livro do Thomas Woods, W-O-O-D-S, que se chama Who Killed the Constitution? Quem matou a Constituição? Então ele mostra ali onde que não só o pessoal esquerdista, mas essa elite globalista inteira está já há várias décadas
fazendo o diabo para destruir a Constituição americana. Uma das táticas usadas é essa mesma que se faz e se aplica também no Brasil, do chamado direito alternativo, né? Quer dizer, o direito achado na privada, direito achado no esgoto, né? Direito achado no cu deles mesmo, entendeu? E que pega uma frase e faz a frase dizer o contrário do que ela está dizendo. Quer dizer, o que a Constituição proíbe, eles autorizam. O que a Constituição autoriza, eles proíbem. Eles invertem tudo. Essa é uma das táticas. Mas a outra tática que funciona mais, vamos dizer, é a desobediência estabelecida. Quer dizer, você faz, já pratica o problema, uma espécie de ação afirmativa, affirmative action, tá entendendo? Você inventa um direito que não existe e você já age como se ele existisse. Ou você inventa uma proibição que não existe e já age como se ela existisse. Isso é uma tática que é usada no mundo inteiro. E eles estão usando essa aqui. A candidatura Obama é essencialmente isso aí. Quer dizer, nós vamos botar lá um sujeito cujo estatuto legal é indefinido, o cara não vai mostrar nenhum documento, e você traz de calar a boca e engolir, porque Barack Obama está acima da Constituição. Até o pessoal aqui, né, os fãs do Barack Obama, dizem, não, a Constituição é o que a gente acha que deve fazer com ela. Né? Quer dizer, a Constituição virou matéria plástica, você faz o que quiser. Então, a prova disso veio esta semana. Por quê? Além de toda a ilegalidade da candidatura do Barack Obama, ele escolheu agora Hillary Clinton como secretária de Estado. Acontece que existe um preceito constitucional que nenhum deputado ou senador pode vir a ocupar um cargo federal que tenha sido criado durante o seu mandato no Senado ou na Câmara de Deputados, ou cujo salário tenha sido aumentado durante esse mandato. O salário de secretário de Estado foi aumentado durante o tempo que a Hillary Clinton está no Senado. Então, ela, pela Constituição, ela não pode ser secretária de Estado. Então, o presidente não pode ser presidente porque não tem, vamos dizer, nacionalidade comprovada. A secretária de Estado não pode ser secretária de Estado porque o salário dela foi aumentado durante o período que ela estava no Senado. E tem mais uns dois ou três funcionários lá, altos funcionários que o Barack Obama escolheu, que estão todos nessa situação. Ou seja, isso aí é uma desobediência sistemática imposta de cima para destruir a Constituição. O Barack Obama já disse que a Constituição é culpada de todos os males, né? O Al Gore vive falando que tem que mudar a Constituição, etc. Então, só eles querem. O resto do país está... Até a maior parte dos eleitores do Barack Obama não tem nada contra a Constituição, porque também não tem ideia que o Barack Obama está lá para destruir a Constituição. Então, vamos dizer, é esse o problema que está acontecendo. Agora, aqui eu recebo um tal... Ó, o sujeito não assina. Eu odeio esse negócio de não assinar, mas é RL. Né? Não quero polemizar, apenas fico curioso, gostaria de saber se o link abaixo não elucidaria tal questão, quer dizer, questão da nacionalidade do Barack Obama. E daí o cara me manda o link do factcheck.org. Diz, pô, isso eu já expliquei mil vezes, oralmente e por escrito. Duas coisas. Primeiro, o documento que está lá no Fact Check não é uma certidão de nascimento. É um atestado passado muitos anos depois. A certidão originária tem a designação do lugar, o hospital onde o sujeito nasceu, a hora do nascimento e a assinatura do médico. Isso chama-se certidão de nascimento. Aquilo lá é um atestado. O atestado não comprova nada. Mesmo porque... Na época em que o Barack Obama nasceu, durante aquele período, anos 60 e 61, o Estado do Havaí aceitava registrar nascimentos ocorridos no exterior. Tá certo? Então, aquilo ali, mesmo supondo que aquele papel fosse válido, autêntico, tá certo? Assinado por São Pedro no céu, tá certo, né? Legitimado por todos os anjos e santos, ainda assim esse papel não atestaria... Não provaria nada. Acontece, ademais, que esse papel é fake. É falso. É 100% falso. Você deu uma olhada lá no site do Philip Berg. Tem um camarada aqui, é um técnico no assunto, que usa o nome pseudônimo de Ron Polari, que não mostra a cara dele, porque já recebeu ameaça de tudo quanto é jeito. Ele mostra para você por que aquele formulário que está lá
não corresponde ao formulário autêntico, porque aquele formulário é mudado todo ano, por razões de segurança. Então, cria pequenas alterações no formulário. E quando você vai ver, aquele documento que está lá, vamos dizer, ele não corresponde ao formulário daquele ano. Entendeu? Então, está na cara que aquilo ali foi montado, quer dizer, foi usado um outro formulário de um outro ano, apagaram o nome e colocaram lá. Oh, bom, então é fake. Mesmo se não fosse fake, não provaria nada. Isso não é uma certidão de nascimento. No Brasil é incrível, as pessoas, quando passa meses de que você já está discutindo o negócio, vem alguém assim e fala, olha aqui, você está enganado, você não sabe nada, está aqui o fact check. Pô, cara, me veio com notícia de 6 meses atrás. Então, olha, isso aí, esse link não elucida nada, o link só, até mais, terceiro. O pessoal, não, está aqui uma órgão apartidário, fact-check. Fact-check pertence à ONG Chicago Annenberg Challenge, que é aquela ONG na qual o William Ayers arrumou emprego para Barack Obama. Então, o órgão que emitiu é suspeito, o documento não é uma certidão de nascimento e o documento é fake. Isso tudo já tem meses que já está mais que provado e eu vim informando isso, as pessoas não leem as coisas. Né? Atenção, gente, os meus artigos que eu publico no jornal, eles têm que ser lidos em sequência. Eles são, como diz diria o René Girard, um longo argumento do princípio ao fim. Há uma unidade entre eles, há uma unidade, uma continuidade. Tá certo? Eu não dou opinião solta, gente. Eu não sou um cronista de jornal, tá certo? Eu sou um filósofo, sou um estudioso da ciência política. E tudo o que eu estou falando, todo o jornalismo que eu pratico, é apenas constituído de exemplos, de teorias e métodos que eu já expliquei abundantemente nos meus cursos. Tá certo? Infelizmente, o jornalismo tem uma limitação de espaço e às vezes a gente não pode dar toda a explicação ali, mas quem é esperto sabe que os artigos por si mesmos eles não dizem tudo. Né? Agora, uma coisa importantíssima. Onde quer que vocês leiam a matéria que apresenta o Barack Obama assim, o presidente negro, marco histórico, né, marco histórico da luta pelos direitos civis, onde quer que você leia isto? Isto é pura propaganda. Isto não tem nada, nada, nada a ver com a realidade. Prestem atenção. Dizia a mesma coisa o mundo... Vocês já esqueceram do Nelson Mandela, gente? Que também foi feito do nada, da noite para o dia. O sujeito estava na cadeia, foi tirado da cadeia e 3 meses depois estava na presidência da República. Quem tirou o cara da cadeia? Foi Nelson Rockefeller. Porque Nelson Rockefeller queria a concessão das minas de diamante da África do Sul, as quais eram propriedade do governo. Ele disputava essas minas há décadas e aquilo era monopólio do Estado, não podia. Daí tira o Nelson Mandela da cadeia, bota o sujeito da presidência, diz, marco histórico, presidente negro, blá, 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 toma lá a concessão da mina de diamante. Foi isso. A missão histórica do Nelson Mandela foi dar a concessão do diamante para o Nelson Rockefeller e depois foi para casa. Não fez nada. O governo absolutamente medíocre, bobo. Foi posto lá só para fazer isso. Quando é que vocês vão deixar de ser bobo, gente? Quer dizer, essa imagem do presidente negro, Marco Storch, isso é tudo. Essa é só slogan de campanha. Quando é que vocês vão achar que slogan de campanha é notícia? Um político, meu Deus do céu, você não pode compreender um político pela raça dele, pela origem religiosa, cultural da família, tá certo? Pelo tamanho do sujeito, se ele é gordo ou magro, você não pode compreender por essas coisas. Um político, para saber quem é o sujeito, você tem que saber quais são as conexões reais dele, quais os grupos de interesse e de pressão que ele representa, vamos dizer, quais as pressões e exigências que pesam em cima dele, que ele tem de atender, tá certo? E quais são os meios de ação efetivo que ele tem. Quer dizer, isso é um estudo estritamente objetivo. Aí você diz quem é o sujeito, né? Agora, slogan de campanha é outra coisa. No tempo que existia jornalismo, quando eu comecei no jornalismo, existia jornalismo ainda. Todo jornalista sabia disso. Você imagina aqui, por exemplo, se eu quisesse, né, por exemplo, falar do John McCain, e dissesse, olha,
John McCain, herói de guerra, sujeito maravilhoso, corajoso, tem três bolas no saco. Você não saberia nada sobre o John McCain. Eu tenho que dizer, olha, John McCain está ligado a tal grupo assim, assim, assim. Ele é, como é que se diz, um liberal republican. Né? Isso fez um acordo com o pessoal conservador. Tá? Então, você situa o cara politicamente, você está entendendo? Agora, o Obama, você não pode se situar porque você é proibido saber quem é o Obama. Prestem atenção. Eu digo, a democracia já acabou. O mundo está sob o comando, vamos dizer, de uma elite encastelada nesses organismos multinacionais, e, vamos dizer, são uns 200 grupos econômicos, aproximadamente, tá certo? Que compraram toda a mídia, são os donos de toda a grande mídia do mundo, né? E faz o que quiser, e eles determinam o que você pode saber e o que você não pode saber. Isso quer dizer que a democracia, a condição básica da democracia, que é você poder se informar para poder tomar sua decisão, isso já acabou, gente. Nós já estamos vivendo numa outra situação. E as pessoas continuam raciocinando formalmente como se ainda existisse a democracia pelo simples fato de que o sistema eleitoral está funcionando. Eu digo, você, o que é dentro do sistema eleitoral, você não pode saber quem são os candidatos. No Brasil, esse pessoal vetou a informação de que o Lula pertencia ao Foro de São Paulo. Vetou! E todo esse bando de putas que possuem os órgãos de mídia no Brasil, seus marinhos, os frias, todos esses obedeceram fielmente. Esses são empregadinhos da nova ordem mundial. Então você, cidadão, você, eleitor, você não tem mais nem o direito de saber em quem você vota. Acabou, meu filho. Tá certo? Ainda tem uma chance de você furar o esquema, porque existe internet, porque existe rádio, existe um pouco de independência, e eles estão loucos para controlar isso aí. Por que que em todos os países do mundo esse pessoal quer legislações para controlar a internet, alegando que é para combater pedofilia, quando, por outro lado, eles mesmo fomentam o movimento gay e tudo que, vamos dizer, é putaria no mundo? Olha, se vê. Eles querem combater a pedofilia e estão distribuindo pinto de borracha para as crianças no Brasil. Caso esse filho da puta, sem vergonha, vigarista desse temporão, desgraçado, criminoso. Quer dizer, como é que vai fazer campanha contra a pedofilia e ao mesmo tempo vai ficar excitando sexualmente as criancinhas, meu Deus do céu? O que que é isso, porra? Quer dizer, quem é que vai acreditar na sinceridade desse combate à pedofilia? Isso é fachada, é só para controlar a internet. Tem alguém no telefone, vamos ver quem é. Alô, quem é? Alô, Olavo. Sim, quem é? Aqui é o Luiz Guilherme de Campinas, tudo bom? Guilherme, tudo bem? Tranquilo. Eu gostaria de só dar uma notícia, que a editora Quadrante acabou de publicar uma tradução do How the Catholic Church Built the Western Civilization. Ah, do Thomas Woods? Oi? Isso. Ah, é, o Thomas Woods. É o mesmo que escreveu o livro sobre a Constituição, Who Killed the Constitution. Escreveu esse livro esplêndido sobre a Igreja Católica. Então, acabou de sair uma edição em português pela Editora Quadrante. Editora Quadrante, muito bem. Dá o título em português aí. Como é que chama o livro em português? Eu acho que a tradução é literal. É como a Igreja Católica construiu a civilização ocidental. Exatamente. Muito bem, deixa a gente ler isso aí. Thomas Woods é um homem muito estudioso, sério. Outra coisa, Lavo. Diga. Você poderia falar agora, ou numa próxima aula do seminário, mais sobre essa questão da centralidade, definir melhor o que ela é, como alcançá-la. A centralidade, você fala que o Argentino conseguiu alcançar. Ah, isso aí eu vou ter que explicar no seminário mesmo. Isso aí não dá para. Não é assunto pra, nem para uma hora de programa, isso é assunto para muitas horas. Eu vou dar alguma aula sobre isso no seminário, fique tranquilo. Falando em seminário, deixa eu aproveitar para dar um aviso para vocês. Lá na página www.seminariodefilosofia.org, nos próximos dias já vai aparecer a gravação que eu fiz ontem, expondo o programa, mas já com algum detalhe a mais, o programa do curso de filosofia. E explicando às pessoas que nós já temos o sistema para a interatividade com até 500 pessoas, não sendo necessário aquilo que eu pensava no início, que é de formar grupos
né, e 10, 20 pessoas reunindo num lugar, não vai ser preciso isso, pode ficar todo mundo nas suas casas e das casas. Estamos montando o sistema aqui e vai ser para antes do que eu pensava. Eu não imaginava que fosse possível começar o seminário antes de fevereiro ou março. Talvez seja possível começar já, né, o mês que vem. Então, dê uma olhada lá e eu creio que em 2 ou 3 dias essa gravação, quer dizer, a introdução ao programa do curso de filosofia já estará no ar. Tá certo? É claro que o programa vai abranger não uma, mas várias aulas sobre esse assunto, Luiz Guilherme. Não se preocupe. Muito obrigado, Olavo. Eu recomendo, inclusive, para todo mundo assinar o Seminário de Filosofia, porque o conteúdo lá está muito amplo e muito bom. Obrigado pelo seu tempo e tenha uma boa noite. Fica com Deus. Aquilo ali é, assim, é trabalho de uma vida inteira. Quer dizer, além dos livros que eu publiquei, tem todos esses cursos que eu dei ao longo de mais de 20 anos. E vamos dizer, a quase totalidade do meu pensamento, do resultado das minhas investigações, está colocado lá nos cursos e não em livro, porque simplesmente não há tempo de transformar tudo isso em livro. Se fosse transcrever tudo isso e publicar, ia dar mais de 30 mil páginas. Tá certo? E eu trabalho aqui em condições precárias. Quem me ajuda aqui porque é minha filha, minha mulher, tá dizendo, meus cachorros, de vez em quando. Não, põe até os cachorros para trabalhar aqui. Tá, né? Porque secretário não tem, né? Então, mas voltando aqui, eu estava dizendo o seguinte: para você saber quem é um político, não adianta você olhar a cor da pele dele, a cor dos olhos do sujeito, você está entendendo? E não tem sentido, isso é ridículo, ridículo, ridículo. Então eu fiquei assim, estava um presidente negro, aí elege o Chaves, o presidente índio, elege o Lula, o presidente operário. Ora, meu Deus do céu, o presidente operário do Brasil é o presidente dos banqueiros, quem é que não sabe, porra? Ele é a mãe dos banqueiros, pai, mãe, tia, avó, tá certo? Dos banqueiros. Quem é que não sabe? Esse é o presidente operário. Daí, quando elegeram o John Kennedy aqui, é o presidente católico. Católico foi muito discriminado aqui, irlandês foi muito discriminado há muito tempo, né? Quase tanto quanto preto. Daí, quando elegeram o John Kennedy, o marco histórico, o presidente católico. O que mudou isso para os católicos? Não mudou nada. Tá certo? Então, o que mudou lá, vamos dizer, para os pretos da África do Sul, o que mudou? Acabou o apartheid? Acabou o apartheid, acabou a comida e está uma violência, filho da puta, entendeu? E substantivamente não mudou nada. Mudou é para o Rockefeller. Quando é que vocês vão entender essas coisas, meu Deus do céu? A política é duas coisas. A política, por um lado, é a ordem, quer dizer, é o esquema inteiro da sociedade que reflete, quer dizer, a representação que a sociedade tem da ordem cósmica, da ordem da realidade. Isso é um aspecto da política. O outro aspecto, quer dizer, que é o aspecto funcional, a política é o poder, é os meios de conquista, manutenção e expansão do poder. Então, a política tem que estudar essas duas coisas. Ela não estuda isso, ela não estuda nada. No Brasil, o que se chama de comentário político, nunca fala, eles confundem poder com governo, meu Deus do céu. Ora, nos anos 60, todo mundo sabia que não era assim. Havia um famoso livro na época, que era o livro do Wright Mills, Sir Wright Mills, que era um sociólogo esquerdista, mais esquerdista que a peste. Tá vendo? Mas era um sujeito que estudava. Eles tiveram um livro chamado Elite do Poder. Então, a elite era uma espécie de mapa da estrutura do poder nos Estados Unidos, não da estrutura do governo, meu Deus do céu. Por exemplo, nós sabemos que ninguém chega à presidência americana sem ter a bênção do CFR, Council on Foreign Relations. Então, o Council on Foreign Relations é um elemento importante da estrutura de poder. Tá certo? Então, o Wright Mills estudava, onde todos esses órgãos que não fazendo parte do governo são importantes para decidir quem está no governo, tá certo? A estrutura dos partidos políticos, a estrutura do financiamento, quem financia, né, os partidos políticos, estudava as várias famílias dinásticas que estão presentes no poder há 200 anos, ou 100 anos, sei lá, como Rockefeller, tá certo? Como Roosevelt, as entidades religiosas, tá certo? Enfim, a estrutura inteira do poder. Então, naquela época, isso aí era uma banalidade, todo mundo sabia que governo é uma coisa e poder é outra. E que a política não se constitui do governo, nem de campanha eleitoral, se constitui do poder efetivo.
Tá certo? Agora ficou proibido falar disso, meu Deus do céu. Você começa a falar de CFR, não sei o quê, dizem que é teoria da conspiração, de ficar idiotas. Quer dizer, esse pessoal mesmo da Nova Ordem Mundial inventa certas normas de polidez e normas de sanidade, tá certo? Que bloqueiam a sua mente, proíbem você de pensar e te obrigam a ser idiota. Você, para ser uma pessoa educada, tem que ser idiota. Né? E começa a falar desse assunto. Eles conseguem, vamos dizer, policiar até as sensações assim, de agrado e desagrado. Né? Por exemplo, você tem o maior número de pessoas que dizem: e o Olavo agora está maníaco pelo Obama, só fala de Obama, que coisa, eu quero outros assuntos, coisas mais interessantes. Mas que viadagem, gente. Você pensa que jornalismo é diversões públicas? O jornalismo tem aqui pra, está aí para retratar a realidade do que está acontecendo, porra. Tá certo? E a realidade, sobretudo, naquilo que é decisivo e que vai determinar o futuro. Olha, essa crise econômica que nós estamos vendo, essa crise vai passar. Mas a quebra da ordem constitucional que essa turma do Obama está fazendo, isso vai ficar, isso vai deixar marcas profundas. Na verdade, isso é a causa da crise econômica. Ou seja, eu estou falando de Obama porque aquilo é importante mesmo, gente. Né? Agora, é a mesma coisa no tempo do Foro de São Paulo. Então, ninguém queria ouvir falar do Foro de São Paulo. Ih, ele ficou maníaco, só fala do estado do Foro de São Paulo. Ora, eu só falo do Foro de São Paulo porque o Foro de São Paulo é o que determina o rumo da política na América Latina, meu Deus do céu. Agora isso já ficou claro para todo mundo, mas né, 7, 8 anos atrás, eu era o demente, eu era o maníaco, eu era o obcecado, porque só falar de Foro de São Paulo, agora também é a mesma coisa. E ele está obcecado pelo Obama. Porra, o que, que é isso? Eu já passei da idade de ficar obcecado por qualquer pessoa, contra ou a favor, porra. Eu estou fazendo uma coisa objetiva, agora vocês vão querer me ensinar a trabalhar? Ora, né? Eu acho engraçado, porque, por exemplo, quando aparecem pessoas que não são capazes de escrever 3 linhas sem cometer 5 erros de gramática, e vem me dar lições de estilo. Ah, você tem que ser mais conciso, você tem que ser mais didático. Mas o que, que é isso, minha gente? O brasileiro não se enxerga. Né? Sobretudo, né, eu vejo assim, tem uns jornalistas que escrevem, né, de vez em quando me mencionam, peraí, agora a pessoa vai esperar, né, me mencionam assim, num tom de condescendência paternal, né, admitindo, ele de fato, ele foi pioneiro ao falar esse negócio do Foro de São Paulo, quer dizer, reconhecendo que eu sou um precursor das suas distintas pessoas. Eu sou o João Batista desses messias. Né? A finalidade da minha existência foi preparar o caminho para o advento do seu fulano, seu fulano, seu fulano. E que palhaçada, gente, que palhaçada. Porra, até quando vai ter esse negócio histriônico, circense, essa coisa macunaímica no Brasil? Gente, quando a gente escreve ou fala, a gente tem que escrever ou falar num tom que seja proporcional, que seja natural à nossa posição real, à nossa biografia verdadeira, a quem nós realmente somos. Não é possível aparecer um sujeito, o João Ninguém, um cara de 18 anos, né, falando da obra do Olavo de Carvalho, assim, com um tom de condescendência. Ah, o Olavo até que melhorou um pouquinho, né? Quer dizer, fingindo que é um homem de 70 anos, experientíssimo, com uma obra inteira realizada. Né? E o sujeito lê, as pessoas lêem e ficam impressionadas com isso e aprendem a fazer igual. Essa coisa pega, porra. Quer dizer, até onde vai isso? Mas que palhaçada. Que palhaçada. Tudo isso é uma imensa viadagem. Mas uma imensa viadagem. Olha, esses caras são tão viados, mas tão viados, que eles nem dão o cu. Você está entendendo? Eles não são machos o suficiente nem para dar o cu. Eles estão loucos para dar, mas chega na hora e fala: ah, eu não vou dar porque dói. Entendeu? Quer dizer, o que, que é isso, minha gente? Que coisa mais fraca, mais nojenta. Né? Agora, esse pessoal, tudo eles falam em vez de distância. Aí chega, eu tenho assim 2 mil reunidos. Entrou lá, saiu os 2 mil correndo. Ah, socorro! Porra! Aí entra um pitbull no galinheiro, meu Deus do céu. Que porra é essa? Que coisa mais feia. Eu nunca vi tanta covardia, tanto fingimento, tanta palhaçada, tanto histrionismo. Agora, vocês querem falar do Obama? Então vamos procurar quem é o Obama. Olha aqui. Hoje saiu mais um artigo notável do meu amigo Cliff Kincaid, do Accuracy in Media. Deixa eu atender o telefone, depois eu falo isso aqui. Né? Alô, quem é? Alô, Olavo. Aqui quem fala é Eduardo. Tudo bom? Eduardo, tudo bem? Tudo jóia. Olavo, tô ligando para perguntar o que você sabe sobre a Skulls and Bones. E quem? Era só isso. Peraí, não ouvi. Não ouviu? Não ouvi. Fala mais alto aqui perto do telefone. Olá, eu liguei pra perguntar o que você sabe da Skulls and Bones, que você pode dividir com a gente aí.
Muito obrigado, e seu show é muito, e seu show é ótimo. Abração, tchau, tchau. Obrigado. Olha, é difícil você saber exatamente qual é o papel dessa organização. A Cullen Bonds é uma sociedade semi-secreta de estudantes, que existe há muito tempo. Né? A coisa está bem documentada, e a gente sabe que isso tem alguma importância, né, na seleção da alta classe política americana. Tá certo? Não sabemos exatamente como, mas nós sabemos, por exemplo, que essas... Existe um estudo interessante de um historiador alemão, cujo nome me escapa. O livro chama-se A Geração como Patota de Juventude. Então, a formação de uma geração de políticas, de políticos, se deram também nessas patotas de juventude. Graças a essa, a existência dessas organizações, né, iniciáticas de estudantes, a formação da geração de políticos adquire um tom mais formal e mais definido e mais claramente delineado. Você sabe quem vai ser quem no futuro a partir dos membros dessa sociedade. Então, eu sugiro que você procure os estudos do Anthony Sutton, S-U-T-T-O-N. Sutton é um economista e historiador inglês que estudou muito esse problema do Anglo-American Establishment. E ele tem um livro onde documenta muito bem as atividades dessas Cullen Bonds. O difícil é você saber qual é o peso real disso aí. Porque, afinal de contas, as Cullen Bonds reúne essas pessoas durante a sua carreira universitária. Claro que aquilo fica como uma referência para o resto da vida, porque é a patota da juventude. Você vê, esse negócio da patota da juventude funciona mesmo. Quer dizer, essa lealdade, né, estudantil, quando está ligada ou a movimentos políticos ou a sua sociedade desse tipo, isso funciona mesmo. Né? Eu me lembro, por exemplo, meu pai participou muito lá da militância, da luta política na Faculdade de Direito no tempo da Revolução. E, né, e anos depois, quer dizer, o meu pai só queria saber de duas coisas, tá? Ele só queria saber de sossego e pescar. Essa era a vida dele, você está entendendo? Então ele se enterrou lá num lugar, no litoral sul, e ele ficava pescando lá. Os amigos dele eram os caiçaras, os caipiras. Estava lá, levando a vida do jeito dele. Quando subiu ao governo do Estado de São Paulo, o Roberto de Abreu Sodré, que era colega dele e que fazia parte da mesma patotinha, tá certo? Imediatamente o Roberto de Abreu Sodré mandou buscar o meu pai para ver se ele queria o cargo no Estado. O meu pai não queria nada. Ele falou, não, o que eu quero aqui é sobre água fresca. Tá certo? Mas você vê, foram procurar o cara lá no cu do Judas. Olha, tem o fulano e tal, ele tem, meu pai tem o apelido de Luiz Caipira. O Luiz Caipira está morando em tal lugar, vamos buscar ele também. Isso é simplesmente natural. Agora, se tem, além dessa afinidade de estudantil, que é uma coisa muito forte, né, se essa afinidade ainda é formalizada numa sociedade esotérica, num ritual, aí funciona mesmo, tá entendendo? Mas é claro que o Cullen Bonds não é o órgão decisivo. O que é decisivo mesmo são as famílias dinásticas, quer dizer, são os Rockefellers, os Rothschilds, né? Gente desse tipo, tá entendendo? Que são famílias, porque a ação histórica só pode existir quando o agente dura mais do que uma vida humana. Tem que ter a continuidade, como, por exemplo, a Igreja Católica tem uma continuidade, o Partido Comunista tem uma continuidade, essas organizações têm continuidade, a maçonaria tem continuidade, tá entendendo? Senão não dá. Quer dizer, se cada vez que morre uma geração para a ação, não dá nada, né? Então, essas organizações, elas podem durar séculos, tá certo? Milênios, tá certo? Então, elas são verdadeiros agentes da história. Elas duram mais do que os estados e as nações, tá certo? Quando, por exemplo, os estados e as nações não são agentes da história, são apenas o cenário onde parte da história se desenrola, né? Você vê aqui, esse problema de quem é o sujeito da história, quem são os sujeitos agentes, né? Eu estudo isso há anos, tá certo? E já cheguei à conclusão, por exemplo, você dizer, as raças são agentes da história, mas é claro que não. As raças são a matéria plástica que você faz o que você quiser com elas. Quer dizer, não tem... Mesmo que você tente organizar politicamente uma raça, ela não tem por si mesma o tipo de unidade de ação que uma organização como essa tem, porra. Por quê? Porque o sujeito nasce naquela raça sem pedir. Ele nem sabe o que é ser daquela raça. Ele nem sabe o que é. Nem sabe o que é raça, porra, né? Agora, nessas organizações,
As pessoas entram porque querem, têm um compromisso. E às vezes assumem juramento de fidelidade até a morte. Então, essas entidades, elas têm unidade. E para agir, é preciso ter unidade e continuidade. Tá certo? Então, é curioso que esse pessoal, cientista, político, cientista social, não estuda nada disso, não sabe nada disso, eles não sabem o que estão falando, pô. Então, agora, se quer saber por quem é o Barack Obama, esqueça a raça do sujeito. O sujeito podia ser, sabe, esquimó, podia ser trobriandês, não ia fazer a menor diferença, está entendendo? Isso é apenas um símbolo de campanha, meu Deus do céu. O que define o Barack Obama mesmo é o conjunto de ligações políticas dele. Se querem saber quais são essas ligações, dê uma olhada no artigo do Cliff Kincaid, que saiu na Accuracy in Media, 30 de novembro de 2008, com o título de Obama Nominee Signal Radical Pro-UN Agenda. Quer dizer, os nomeados de Obama mostram uma ligação radical com a agenda das Nações Unidas, da ONU, globalismo. Isto é o Obama, isso é o Obama. Obama é o novo Nelson Mandela. Está aí feito para atender Jorge Soros, né? Atender Rockefeller, tá certo? Atender o que for decidido lá no grupo Bilderberg e ficar quieto e fazer o serviço dele. Olha, note bem, o Obama não é de nada. Pessoalmente, é um indivíduo muito fraco, facilmente manipulável. Ele é apenas um ator, ele é apenas uma fachada. O Lula é um sujeito muito mais consistente que ele. O Lula tem experiência política real, o Lula tem uma carreira, tem uma história, tá certo? O Obama não tem nada disso, ele saiu do nada, tá certo? E foi, como é que se diz? O Obama é inteiramente produzido em laboratório. Agora, ele já não está aguentando, porque você vê, essa semana ele já apareceu com um cacuete naquele piscar o olho direito. Quer dizer, o senhor já está com esgotamento nervoso. No fim da campanha, nem assumiu ainda, já está caindo pelas tabelas. Esse cara não é de nada. Ele está lá para fazer o que os Rockefeller e Soros mandarem. Né? Quem está aí na linha? Professor, aqui é Emílio. Emílio, tudo bem? É Emílio de Guarapuava. Tudo bem? Tudo bem com o senhor? Eu mandei um e-mail para o senhor e para o Silvio Grimaldo sobre os problemas técnicos que vocês estão enfrentando para colocar o curso de filosofia no ar. Sim, não sei se vocês chegaram a discutir sobre aquilo, eu não recebi nenhuma resposta. Olha, eu não li o seu e-mail, porque eu recebo mais de 700 e-mails por dia. Às vezes uma resposta me escapa. Você uhum. Faz um favor, me manda de novo. Eu mandei para uma conta em que nós participamos de uma lista em comum. Eu mandei para a minha filha, Leila, com H no fim, leila.carvalho@gmail.com. Tá, ok. Você pode fazer isso? Eu mando. Eu mandei mas, às vezes os melhores e-mails me escapam, né? Mandei para o Silvio também. Bom, o Silvio certamente vai me comunicar alguma coisa, mas por favor, mande para a Leila. Vocês não chegaram a nenhuma conclusão ainda a respeito da solução técnica. Eu não examinei, não sei do que você está falando ainda. Me mande, por favor, de novo para o endereço da Leila. A questão para o curso de filosofia. Eu não sei o conteúdo do seu e-mail. Se você puder mandá-lo de novo, eu agradeço. Okay. Tá bom. Obrigado. Então, tá bom, professor. Tchau, obrigado. Peraí, tem mais alguém na linha aí? Alô? Alô, Olavo? Sim, alô, quem é? Alô, quem é? Oi, aqui é o Davi de Belo Horizonte. Oi, Davi, tudo bem? Tudo bem. É o seguinte, o senhor mencionou aí aqui é o negócio da mentalidade da patota. Eu me lembro que o Karl Mannheim, no Estratégia do Grupo Nazista, disse que o Partido Nazista inteiro foi formado em patota de estudante. Isso mesmo, isso mesmo. Todas essas organizações surgem assim. O PT surgiu assim. É? O PCdoB surgiu assim. Todas surgem assim. E o Partido Nazista foi a mesma coisa.
Bem lembrado, bem lembrado. Está no livro Diagnóstico do Nosso Tempo, um livro editado pela Zahar no Brasil, e tem lá um capítulo notável, Estratégia do Grupo Nazista. Muito bem lembrado. Ah, era isso, então. É. Obrigado. Muito obrigado. Obrigadíssimo. Então, okay, olha, tchau. Vocês procurem aqui no www.canadafreepress, Canada Free Press, tudo junto, hein? canadafreepress.com, né? Um artigo da Judy McLeod. McLeod escreve Judy, J-U-D-I, M-C-L-E-O-D. O livro chama United Nations and its Carefully Managed One World Order. As Nações Unidas e a sua cuidadosamente administrada Nova Ordem Mundial. Esse artigo é importantíssimo, inclusive para você entender quem é Obama. Tá certo? Agora, atualmente, é o seguinte, você não pode falar quem é Obama, você só pode falar o slogan de propaganda. Isso é uma... Olha, para quem tem 40 anos de jornalismo nas costas, isso é um fenômeno assombroso, de ver como a população é proibida de ter acesso a informações elementares. Quer dizer, você não pode saber quem te governa, você não pode saber quem manda, você não pode saber quem é influente, não pode saber quem é importante. Você tem que pegar só a superfície, sabe? A revista Caras. Não é isso? Aparece aquelas carinhas bonitinhas, né? E tá aqui o rapaz que é o marco histórico, porque é o negro na presidência. Ai, que palhaçada, meu Deus do céu. Quer dizer, é uma infantilização maciça. É uma coisa... Veja, eu garanto para vocês que um controle tão total do fluxo de informação, nós, 30 ou 40 anos atrás, nós só podíamos observar em regimes totalitários. Isso tinha na Alemanha nazista, na União Soviética. Hoje virou moda no mundo inteiro e ninguém reclama, meu Deus do céu. Por quê? Porque os caras inventaram um jeito de conciliar isto com o sistema eleitoral. A eleição virou parte do pão e circo, meu Deus do céu. É como no Brasil, que tem dois candidatos aqui, né? Os candidatos da esquerda e o candidato da esquerda da esquerda. É sempre assim. Então, não deixem de ler esse artigo da Judy McLeod, é muitíssimo importante. Agora aqui, o Alessandro Yokoyama, só no Brasil tem esse aí, né? Ítalo-japonês. Nipo itálico. Seu último texto, Meditação, Dia de Graça, simplesmente irretocável. Que equilíbrio, razão e espírito fora do comum. Se me permite, o arroba do fã, o artigo é digno de São Tomás de Aquino. Renovei na hora minha assinatura do Seminário de Filosofia, que por descuido deixei vencer. Muito obrigado, Alessandro. Obrigado mesmo. Esse artigo está sendo muito bem recebido, até pessoas que não gostam de mim, gostam do artigo, mas daí falam do artigo com aquela condescendência. O Lavinho está melhorando um pouco, ele está quase um homenzinho. Meu Deus do céu, se eu ouvir os caras falar, dá a impressão que é minha mãe, meu avô, falando comigo, né? Quando vai ver os moleques analfabetos, né? Se fazendo importante, arrotando importante. Parem com esse histrionismo, parem com isso, meu saco. Não pode mais continuar assim. A coisa mais preciosa da vida chama-se sinceridade, aquilo que vem realmente do seu centro, do coração, da realidade da sua vida. Você falar com a sua própria voz. Você não queira saber como isto é bom, porque daí você não tem medo de nada. Agora, você começa a fingir, começa a posar. Porra, você tem que toda hora olhar assim no canto de olho para ver se tem alguém reparando que você está fingindo. Né? Fica que nem Obama. Obama é tanto olhar para os cantos, já pegou um cacoete no olho direito, fica piscando. Né? Por quê? Porque é só fingimento, é só palhaçada. Entendeu? Olha, o Lula comparado com o Obama... é um monstro de autenticidade. Tá entendendo? Agora aqui, tem alguém reclamando que no meu site encontrou uma publicidade da Fundação Logosófica. Né? Talvez você não tenha tempo de ler os livros do argentino tradutor de Logosofia, mas os textos do homem são de ataques violentos contra o cristianismo e contra a igreja. Bom, acontece o seguinte, a gente coloca esses anúncios lá porque isso facilita a nossa divulgação pelo Google. E a gente não seleciona os artigos e nem o Google seleciona. Isso aí é um computador que chuta qualquer anúncio lá. Então, não temos como controlar isso aí. Quer dizer, se o sujeito fizer assim um anúncio
como a mãe do Olavo, tá entendendo? Eu não vou ter como tirar de lá, pô, tá entendendo? Desculpa, tem vexame, né? Mas eu não tenho controle, e o próprio Google também não tem. Isso aí é por sorteio. Né? Então, assim, não leia os anúncios, né? Agora aqui, o Oliver Lima me pergunta, conforme fiquei sabendo uma discussão, o fórum senhor tem argumentos contra a teoria do matemático Georg Cantor, de que há diferentes tipos de infinito. Né? Poderia, por favor, expor o seu argumento, ou se preferir me indicar um texto onde o senhor o faz? Bom, para resumir aqui, não dá, Oliver, mas isso aí está no meu livro O Jardim das Aflições. É uma parte curtinha, mas eu sei que quando eu anunciei aquilo, né, tem um monte de matemáticos que ficaram bravos comigo, né? E prometeram uma refutação. Eu estou esperando a tal da refutação faz 20 anos. Né? De vez em quando, eles... Ah, nós vamos refutar! Estou esperando. Então, dá uma lida lá. Essas são umas 3 ou 4 páginas apenas. Né? Mas eu acho que não tem... Aquilo ali não tem barriga me dói, não. Aquilo é irrespondível. Né? Aqui, ó. O famoso jornalista Mino Carta escreveu sobre a sua pessoa, e ele diz, prefiro silenciar, pelo que sei, escreveu um desse temido livro autobiográfico. Né? Ele está se referindo ao imbecil coletivo, como se fosse minha autobiografia. Não é autobiografia, ô Mino. Também você está mordido porque você não entrou no livro, porra. Você está entendendo? Então, você, como eu não falei de você, você acha que eu só estou falando de mim? Claro que eu também faço parte do imbecil coletivo. Eu não sou imune à imbecilidade, de maneira alguma. Né? E você também não. Mas você não entrou ali... Assim, primeiro porque você não tinha a relevância cultural. Eu não estou ali para comentar qualquer jornalista. Eu estou comentando professores de filosofia, escritores, etc, etc. E você, intelectualmente, você é um nada. Então por que eu ia botar você lá? Quer dizer, o imbecil coletivo se constitui de intelectuais. Intelectuais são professores, são, né, pessoas de ideias. Não é o seu caso. Então, para que você entra lá? Então, agora ele ficou mordido porque eu não pus ele no imbecil coletivo. Ora, porra. Puta, velho. Quanto mais velho, mais idiota. Ai. Daí, tem outro aqui, né, que me escreve, falando aqui da discussão entre o Luiz Nassif e o Reinaldo Azevedo. Falou, olha, atenção, eu sou amigo dos dois, né? Perdi contato com os dois faz tempo, não nos encontro há muitos anos, mas Luiz Nassif e Reinaldo Azevedo, eles estão brigando. Aí eu só peço um favor aos dois, não me usem como porrete. Não batam um no outro usando a minha pessoa. Eu sei que... Aqui, o Luiz Nassif fez isso hoje aqui, ó. Né? E o Reinaldo nunca fez, mas o Luiz Nassif está fazendo. Não, não faço isso. Eu não tenho... Olha, eu não quis entrar ainda nessa briga. Se eu entrar, vai haver choro e ranger de dentes. Então... Não me provoquem, tá? Eu sou um sujeito longânime. Né? Quer dizer, eu espero para falar as coisas, eu espero muitos anos. Né? Então, aqui, o Carlos Reis Lima me manda aqui um link para... Né? Um programa fantástico, onde era uma prova do crime do temporão, quer dizer, o pênis do temporão. O temporão está distribuindo pênis para as criancinhas, tá certo? Então, em breve, já começará a educação sexual das crianças, já começará no berçário. O menino nasce, já tem que sentar na chupetinha, tá vendo? É assim que vai, quer dizer, note bem. Agora, toda esta coisa de movimento gay, não sei o quê, de se fazer de ofendidinho, isso é uma exploração da emoção humana, porque você sentir-se indignado é próprio da pessoa honrada, da pessoa que representa valores efetivos. Quando esses valores são assintosamente desprezados, menosprezados ou atacados, a pessoa se sente ferida na sua alma. É o que a Bíblia chama de escândalo. Esse pessoal do movimento gay aprendeu, e movimento gay e abortista, aprenderam a imitar a mesma coisa. Então, eles fazem de conta assim, que a prática do homossexualismo é um valor transcendente, respeitabilíssimo. E que se você toca naquilo, é uma blasfêmia, é um negócio divino. E você fala do homossexualismo, então, eles fingem que estão moralmente ofendidos. Quer dizer, quem é que não percebe que tudo isso aí também é o histrionismo? É uma imitação psicótica.
da realidade. Olha, note bem, a religião de uma pessoa, os valores morais que ela defende, né, as causas pelas quais ela ofereceu a sua vida, né, arriscou os seus bens, etc., etc., tudo isso para ela é sagrado. Agora, dar o cu não é sagrado, gente. O sujeito pode gostar disso. Eu admito, por exemplo, o Luiz Motta diz que adora, que é a coisa mais maravilhosa do mundo. Até acredito, mas não é um valor. Você está entendendo? É apenas uma coisa que você gosta. Não? Não é uma coisa pela qual, vamos dizer, que mereça o sacrifício da humanidade. Entendeu? O ser humano pode oferecer a sua vida para Deus, pode oferecer, vamos dizer, para salvar pessoas, para salvar valores culturais, espirituais, etc., etc., mas não vai oferecer a sua vida para dar o cu, porra. Ninguém faz isso. Só se for psicótico. Você está entendendo? Então, como é que você pode tratar esse simples gosto que você tem? Eu admito que tem o direito a esse gosto. E se alguém for bater em você ou insultar você por causa disso, eu seria o primeiro a te defender. Mas é que vocês que ficam insultando os outros. Essa semana mesmo, pessoal, alguém invadiu uma igreja aqui e começou a bater nas pessoas. Quando alguém faz isso, pode. Essa semana, ó, um tempo atrás morreu um senhor chamado, não sei o que, Shepherd. Era homossexual. Houve uma campanha mundial. Ah, isso aí é homofobia, assassinação. Agora, um cara homossexual matou um outro sujeito chamado Shepherd, que não quis dar para ele. Né? O sujeito, baixa as calças aí, não baixa. Baixa as calças, não baixa. Matou. Né? Ninguém, não tem campanha nenhuma. Agora, o número de crimes cometidos aí nessa área, é claro que os homossexuais são campeões. Por quê? Todos os estupros acontecidos em cadeia são estupros homossexuais. Todos. Somem. Você vai ver a monstruosidade que é. Hã? Então, esses camaradas, eles aprendem a fazer com que aquele seu gosto, aquele seu, pode ser até vício, será? Será santificado e é intocável. Você não pode falar daquilo. E as pessoas estão aceitando isso. Quer dizer, empresários, líderes militares, líderes políticos, aceitam isso, aceitam essa chantagem monstruosa, chantagem de gente psicótica, porra. Então, se você quer dar o cu, dê, mas não vai querer que a gente respeite e santifique aquilo que não pode falar mal. Ora, porra. Diga. Alô? Alô? Quem é? Olavo? Eu. Tá me escutando? Perfeitamente. Aqui é o Orlando, de Santo André. Orlando, tudo bem? Tudo bem, senhor. Tudo certinho, graças a Deus. Olavo, eu tenho uma dúvida que eu acho que deve ser de muitos iniciantes na área de filosofia como eu. Eu quero saber como que a gente faz para reconhecer a verdade. Ah, o problema é o seguinte, a busca da verdade, ela é viciada na base. Porque quando as pessoas começam a buscar a verdade, elas querem as verdades últimas e supremas. Eu digo, assim não dá, porra! Assim não dá! Você tem que começar por aprender a reconhecer a verdade na sua vida. Por exemplo, na Igreja Católica, né? No tempo que existia a Igreja Católica, e tinha um negócio que chamava confissão e eu chamava exame de consciência. O exame de consciência consiste em uma centena de perguntas para você fazer sobre você mesmo. Responde aquelas perguntas e você vai ver que você é um bom filho da puta. Tá certo? Então, daí você aprende quem você é. Você pensa assim, né? Falei mal das pessoas pelas costas? Falei. Né? Pensei mal da minha mãe, do meu pai, da minha mulher, da minha avó, da minha tia? Pensei. Né? Quis roubar o dinheiro do fulano de tal, pegar pra mim? Quis. Você vai confessando pra você e você vai ver quem você é mesmo. Nem tudo é mal. A grande vantagem de você confessar os seus pecados com toda a sinceridade é o seguinte: quando te acusar de uma coisa que você não fez, você tem certeza de que você não fez. Por exemplo, outro dia um sujeito aí no Orkut disse: ah, o Olavo, com aquele seu estilo político. Eu digo: epa, já me acusaram de tudo. Eu posso ser mal educado, posso ser grosso, posso ser melifluo. Melifluo é a puta que eu faria. Você está entendendo? Está compreendendo? Então, eu sei quase o pecado que eu fiz e quase que eu não fiz. Então, não adianta me acusar do que eu não fiz, porque não gruda. E você se torna imune à chantagem psicológica. Pessoas que ficam querendo te imputar culpas que você não tem. Você está entendendo? Então, Você aprende... É aí que você...
tem aquela versinho do Antônio Machado, quien habla solo espera hablar a Dios un día. É falando com você mesmo, confessando a sua verdade para você mesmo, que você aprende o que é verdade e o que é falsidade. E daí você pode aplicar isso para outras dimensões. Agora, pessoas que não têm a menor ideia do que se passa dentro da sua alma, pessoas que se desconhecem, pessoas que não têm nem o mínimo de autoconsciência para perceber, por exemplo, que ele está falando num tom falso. Nem percebe o tom que o sujeito está falando. Quer dizer, ele está um moleque de 17 anos falando como se fosse um catedrático de 80, né? E não percebe que é fingimento. Então, esse cara não tem o mínimo de autoconhecimento para que a gente possa levá-lo a sério. Agora está ele falando e pontificando sobre a verdade última, sobre se existe verdade, não existe verdade. O que quer que uma pessoa dessa diga é peido verbal, porque não tem substância de experiência humana. Então, a busca da verdade começa na experiência humana da sinceridade para consigo mesmo. Tá certo? Em querer buscar a verdade, não é isso? Querer buscar a verdade, mas, em primeiro lugar, a verdade sobre você mesmo. Quem é você, o que você quer, o que você quis, o que você pensou, com que intenção você fez tal ou qual coisa. Contando sua história para você mesmo, você adquire a sua própria voz e você se reconhece e não tem mais muro entre você e você. Você não queira saber como isso é gostoso, isso é melhor do que sexo, pô. Né? E botar aqui, sei lá, põe a Sharon Stone com as pernas abertas, pelado na minha frente, fala, troca a sua sinceridade com você mesmo pela Sharon Stone, fala, mas nem cagando. Tá entendendo? Ok, Olavo. É muito bom, gente, é muito bom, porque você não fica mais conspirando contra você. Você não fica mais se escondendo de você que nem um rato no esgoto, tá entendendo? Agora, toda essa gente, esses caras que falam nesse tom fingido, sempre quer se fazer de bom menino, sempre quer mostrar que está do lado do bem. É que palhaçada, porra! Isso é muito feio. Então, você vê, por exemplo, as pessoas que essas turmas gostam, eles gostam do Saramago. O Saramago é uma nota de 35 reais. Está fazendo muito sucesso aqui no Brasil, hein? É o mais falso que tem! O cara é mentiroso, porco, vigarista, não vale nada, você tá entendendo? E o estilo dele reflete isso. O Saramago soa falso, os caras, sabe, premiaram ele na Suécia porque leram em tradução sueca. Tá entendendo? Se fosse ler em português, perceberia que aquilo é falso, soa falso, cada linha soa falsa. As pessoas não têm mais nem sensibilidade para perceber isso. Mas não percebem nem em si mesmo como é que vão perceber no Saramago. Olha, pô, eu cada vez que começo com treta, eu sou o primeiro que percebo que eu tô fingindo. Fala, para com isso, desgraçado. Entendeu? Então, olha, eu lembro que tinha um dia, eu tinha 43 anos, eu tava fazendo a barba, olhando no espelho, e de repente eu me toquei e falei, cara, eu já sei tudo sobre mim mesmo. Eu não consigo mais me enganar. Então, eu já estou um homenzinho. Então, agora eu posso tratar de assuntos objetivos e esquecer minha própria pessoa. Eu não vejo esse pessoal que vive falando aí do Olavo, com o Olavo, com o Olavo. Mas que importância ter o Olavo, caralho, você presta mais atenção em mim do que eu mesmo. É uma coisa louca, de louco, louco, louco. Quer dizer, tudo isso aí é neurose. E neurose, dizia o meu amigo Ronaldo Alfredo César Miller, é mentira esquecida no qual você ainda acredita. Puta, agora o nosso horário já estourou, gente. Então, olha, obrigado por essa última pergunta. Obrigadão, Olavo. Até a semana que vem, muito obrigado a todos. Tchau, tchau.